nosso auditor já está aqui com a chave na mão. E nós vamos sortear nesse momento esse aparelho. É um iPhone 4S. Calma, calma. Pô, podia trazer uma criança pra sortear aqui, ia ser legal, né? Corre, filhão, acelera aí, mete segunda, terceira, two step, solta a pressão, liga o booster. Pode abrir, doutor. Tudo bem? Tudo bem? Qual o seu nome? Alan Júnior. Alan Júnior, o menino internacional, hein? O telefone fica com você, você pega o cupom, fecha o olho, balança, mexe aí, mexe. Que beleza, pronto, todo mundo na urna, e agora? Agora sai o ganhador, quer ver? Nu. Começa com 2. 23.094. 23.094. O ganhador está aí. Olha a correria do cara. Já você não cair aí, filhão. E nós vamos esperar o cupom dele chegar até aqui. Aí está chegando. Olha lá. Olha a alegria. Aí. Conferiu? Conferido. 23.094, 2 bilhetes idênticos. Seu nome? Cláudio. Você é de qual bairro? São Azul B. Ganhou fácil. Fácil, eu falei que eu ia ganhar. Então você é pé quente? Sou pé quente. Que, com qual frequência que você vem ao Mega Space? Tá sempre quase aqui? Quase que sempre. Agora, mais do que nunca, todo mês, né? É, aqui é só no segundo, quinta-feira do mês, né? Agora... O menino até decorou, né? Então receba aí das mãos. Vamos aplaudir o menino, parabéns pra ele, ele merece aí. Tá aí, parabéns. Fala seu nome completo pra ele. Cláudio Luiz Gomes Rodrigues. Beleza, tá aí do bairro Céu Azul. Foi o grande ganhador. Olha lá. Beleza.